Estamos nos Jardins de Belém, em Lisboa. Vamos passar um telefone. O José Mascarenhas faz isso. Vai passar um telefone a um senhor que está ali sem t-shirt e vamos dizer que não pode estar aqui sem t-shirt. Não pode dar esse telefone. Estou. Boa tarde. Nós estamos a falar aqui dos serviços centrais do parque. Sim. Estamos a vê-lo aqui pelas nossas câmaras de vigilância. E o senhor não pode estar sem t-shirt? Ah, está bem, está bem. Agora, o meu colega foi só ali buscar o livro porque tem que pagar uma multa. É uma multa? Sim, tem uma multa de 7 euros por estar sem t-shirt. E eu daqui não consigo ver, não sei se o senhor está com calções ou se está nu. Nu? Sim, foi o que nos disseram. Estava nu. Se não se importasse de pôr de pé, só para nós conseguirmos ver aqui através das câmaras. Não, eu vi já t-shirt. Portanto, agora dar uma volta, se pudesse dar uma volta. Portanto, uma volta, muito bem. Você, à entrada do parque, tem aqui as leis do que pode e pode não fazer dentro do parque, não é? Sabe disso? À entrada do parque, onde é que eu tenho isso? Pois tem ali as regras, não pode andar descalço, nem sem t-shirt, nem ao pé coxinho. O meu colega então passa aí e já lhe vai dar então o recibo para a multa, depois pode pagar pelo multibanco, está bem? Mas quais multas? Mas não estão a brigar aqui, ok? Bom amigo, neste parque só é permitido andar sem t-shirt caso esteja em atividades desportivas, como é o caso daquele cão pastor alemão lá ao fundo, como vê o cão está sem t-shirt. Oh, francamente, eu não estou a acreditar nisto, não está a acontecer. Vou deixar aqui o telefone e vamos embora. Já me informou que não pode estar com sem t-shirt, já vesti de t-shirt e pronto. De qualquer maneira tem que pagar a multa. Mas tem que pagar com alguma multa, mas quais multa? Estamos a dizer agora de... Se eu chego aqui ao parque, vejo toda a gente sem t-shirt, tira t-shirt também. Onde é que está isso fixado? Não se pode tirar t-shirt, não fui informado nada disso, vou ser informado agora. Pronto, a partir de agora já não faço mais. Pronto, mas já fez. Portanto, tem que pagar a multa do que já fez. Mas fiz inconscientemente, porque não sabia. Então, mas que conversa é essa? Então, mas eu fiz inconscientemente. Vi toda a gente sem t-shirt, tirei t-shirt também. Então vamos fazer então, assim. Nós vamos esquecer a multa e vai pedir desculpa. Pronto, sim, peço desculpa. Pronto, muito obrigado, as desculpas são aceitas. Muito obrigado. Pronto, então agora quem é que entrega o telefone? O meu colega agente Mascarenhas vai recolher o telefone. Ah, bem. Ah, bem. Muito obrigado. Muito obrigado.